Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje nós estamos em um evento muito especial de Natal que se chama Wonderland, aqui em Lisboa. E nós vamos mostrar para vocês, além das imagens de drone que vocês já viram agora na introdução, mas também o que tem para fazer, todos os atrativos, tem bastante feirinha de gastronomia, também tem artesanato. Então vem com a gente que esse vídeo está muito legal. Chegar um pouco mais perto das, das barraquinhas de comida. Vamos ver o que, que tem ali. Ali são donuts. Vou chegar mais perto para vocês verem, pra vocês terem uma noção. A Duda ligou aqui agora o flash, para vocês terem uma noção de como que é. Metade de uma mão, mais ou menos, tá? Aqui tem outra barraquinha, né? Nós chamamos de food trucks aqui no Brasil. E aqui tem mais opções, ó. 4 euros, ó. Bifana com ovo. E a bifana normal 3,50, né? Tem as opções de bebida ali também. Então tem muita barraquinha, opção de comida, pessoal. Vamos descer um pouquinho mais ali agora. Olha só como tá bem enfeitado, tá muito bonito. A gente tá quase chegando na roda gigante. Chegando ali embaixo a gente vai mostrar mais pra vocês também, tá bom? Espero que vocês estejam gostando. Deixem um like e se inscrevam no canal, beleza? Isso mesmo. E eu tava vendo na internet que não tem só barraquinha de comida, mas também tem de artesanato. Então quando nós acharmos alguma de artesanato, nós mostramos pra vocês também. Isso aí. Por incrível que pareça, já começa algumas aqui atrás, né, Duda? Ah, verdade, ó. Aqui na parte de trás, ó, tem algumas pulseiras, brincos, né? E ali algumas roupas também. Olha só. E é bem grande aqui, né, Duda? O que você tá achando? Eu estou amando. Tá um pouquinho cheio, mas dá pra caminhar, porque tem aqui deste lado e também tem do outro lado. Então é bem grande, tem bastante variedade. Opa, que eu quase caí. Tem bastante variedade e muitas barraquinhas, né? Tanto de artesanato quanto de comida, bebida. Achei bem legal. Agora chegamos aqui numa parte bem bonita, bem mais perto, né, da roda gigante. E aqui, atrás da roda gigante, tem a árvore, né? Olha só, essa aqui é pequena, mas ela é bem bonita. Né, Duda? Muito, e tem a partezinha aqui do lado, ó, que é tipo uma estrela, que você pode tirar foto, mas tem uma filinha ali, então tem que esperar um pouquinho. Que é essa estrela aqui, né? É. É, bem bonita, vamos tirar uma foto com a família ali, né? Pra guardar de recordação. E aqui também, né, tem umas, tipo umas cabaninhas, ó, com pisca. Também dá pra também tirar foto, tá bem, não tá tão cheio. Vamos tirar umas fotos aqui e postar no Instagram, que é o @umanova_viagem. Segue a gente lá. Isso aí, vamos continuar andando aqui pra conhecer um pouquinho mais aqui então. Ali do outro lado tem uma placa bem bonita, a gente vai ali mostrar pra vocês. Vamos ver o que tá escrito ali, eu acho que é Lisboa, mas vamos ali conferir. E agora a gente vai se aproximar aqui da roda gigante, né, Duda? É isso mesmo. Vamos virar aqui a câmera. Ela tá muito linda, bem iluminada. Vamos virar aqui a câmera para mostrar para vocês. Olha só que coisa linda, espetacular. Vamos chegar mais pertinho ali para ver para vocês, para vocês verem um pouquinho melhor, tá bom?
Nessa barraquinha aqui tem alguns produtos típicos lá da Serra da Estrela. E essas regiões aqui, ó, sempre tem muita opção de queijo, né, de carne de porco, é muito bom. Quando vocês vierem, dá pra vocês conhecerem também. Tem até a opção de vinho ali, ó, cervejas também. E vale lembrar que é uma média de 5 euros. 5 a 6 euros os sandes dessa barraquinha. E boa, ó, uma dica é venham com o tempo, né, e com paciência, porque todas as barraquinhas que nós estamos vendo aqui, pelo menos nesse horário que nós estamos, está bem cheio e todas elas têm fila. Então pode ser que vir um pouquinho mais cedo seja uma melhor opção. Nós estamos aqui na fila das mega bifanas e pão com chouriço. Esperar mais uns 10 minutinhos aqui mais ou menos, ó, essa daqui é a fila. Quando a gente chegar na nossa vez, a gente mostra aí pra vocês a comida. Já vai deixando aquele like no capricho, pessoal. E se inscreva no canal aí também, que aqui tem muita dica sobre Portugal. Dicas de passeio, viagens, não só sobre Portugal, né, Duda? Sobre outros países também, nas viagens que nós fazemos, né? É, os nossos últimos vídeos, da nossa última viagem foi pra Irlanda. E os vídeos estão bem legais, então dá uma olhadinha, tem a playlist com um vídeo só da Irlanda. Então se você quer assistir, corre lá. As opções de preço, galera, ó, R$2,50 batata frita. Tem também pão com chouriço mais frita, 5 euros, que é o que a gente vai pegar. Bifana mais batata frita, 6 euros. Tem ali a bifana, 4, e pão com chouriço só individual, 3 euros, tá bom? Olha só que bonita essa imagem com o fogo ali no fundo, olha. E o meu lanchinho é as batatinhas. E aqui dentro tem a bifana. Pega aí pra gente ver, Duda. Eita, nós. No total, o meu lanche e o do Jonatas deu 11 euros. Enquanto a Duda tá pegando dela, vou mostrar o meu, ó. O meu é um pão com chouriço. Vim aqui na claridade que mostrou melhor. Uia! E batata frita também. O olha o da Duda como que é. É um, e tá parecendo bem suculento a carne. Sim. É um pão com um bife, né, dentro. E alguns vêm com... Pode ser. E alguns vêm com... cebola também junto, assim, que eles fazem. Ah, muito bom. No capricho, né? Vamos ver. Bem suculento. Provado, né? 6 euros, tá, pessoal? Esse lanche e a batata frita também. E lembrando que algumas não aceitam cartão, tá? Tem que ser no dinheiro. Que nem essa, então, que nós fomos, essa barraquinha, só aceitava dinheiro. Então, traga um dinheiro pra não passar vontade. E é isso aí, galera. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo ficou no capricho pra vocês. Não esquece de deixar aquele like, beleza? Se inscrever também. E olha aqui, a gente já tá do lado de fora. E olha só a filhinha que tem, ó. E olha que já é tarde agora, hein? Mais ou menos, ó. Deixa eu ver aqui o horário. Pera aí. São exatamente 10h03 da noite, tá? Então tem uma galera pra entrar ainda, beleza? Vamos ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Isso mesmo, pessoal.